Um gajo que. Que. Sabes? Rip, não sei. Ele sabe. He knows. He knows. But does he know? He knows. Does he really know? Nós somos top, não é Ask? Ask, não deixe TP porque tu vais precisar dele. Se tu for contra o Zera, ele vai te enrabar. Pronto. Trabalho, Ask. Always, let's go, no fear of death. Espera. Espera. I wish they'd chisel me a friend. Someone who won't break. Fuck, if we go. Pera, Ask, não estou no jogo. É caçado inimigos. O meu jogo está bugado, Ask. Não estou a trollar, tipo. Oh, ai, não. Bem, Luiz, quero não tirar da. Eu disse para tudo. Shit. Estás fodido, quando acertarem um que vai ser que do Shogaz, que é depois. Eu vou fazer o item de slow, o item slow só tem 8 segundos de cooldown. Aquele slow? Das porra dela. O das porra dela. A sério? Só. Faz o drift, o item de drift. Não, mas esse tem mais cooldown. Não tem nada. Quer ver? 8 segundos também. Olha, este tem 40 segundos normal, o do drift, e o outro tem 40 segundos também. Ok, então afinal, então vou fazer o drift. O drift então. Mas o do outro slow também, sem eu ter que me aproximar. Não, Ask. Foda-se, Shogaz. Foda-se agora. Como eu estou a acertar das merdas, Ask, vaza. Mete à minha frente, Luís! Mete à minha frente, Luís, para não dar qualquer coisa. Não pega-te. Oh, Ask. Cancelo. Ah, Luís, tu não me deste à minha frente, tu vês eu sem vida e depois estás tipo eu morria eu, morria eu. Não morrias nada, Luís, estavas com muito mais vida do que eu, não há? Eu estava a suor, nem conseguia mandar a para trás, se tivesse à frente. E para não falar que tu falhaste os Q's, não é? Olha, sabes que ele estava a andar às voltinhas, não sabes? Ele não falhou os Q's dele. Oh, obrigado, que Q's são os mais fáceis. Mas já a fazer mais que isto. Eu sei, é completamente unfair. Eu não pedi para ser assim. Pronto, nós. Feels good, não man. É difícil agora, olha bem para o spam deles. Pronto. Eu tenho o W deles, deixa já reparar. Nível 6 nós ganhamos. Não sei. Ganhamos, eu acho. Ele se faz banches e estamos fortes. Eu vou fazer extra. Não pode jogar tipo. Pronto. Foge, Ask, foge, foge, foge. Nós não temos raids. A minha pote, man, a minha pote. Então baza! Ask! Esqueci-me que eu tinha aquela merda! E tu dás, e tu paras, queres parar em vez de correr? Foi lax de Braus. Ponto 3-0. Ah, Luís, temos que olha bem para o pouco deles também. Podias acho ter que é fácil, estar a dar dodge uma coisa que meio mapa e um que ia dar que não. Tu poderias ter fugido àquilo. Ah, Luís, não deu. Mas podias, não é, não, não deu, mas podia. Tu podias. Na, fácil. Podia de fácil. Nível 6. É fodido, olha bem para a puta lane deles. Ainda por cima dois gajos com sustain, man. Eu só te, o Swain só tem sustain se te acertar. Lá também podia ter dado odds a isso, não deste. É este não dobro. E também não era mortal para mim, por isso não valia a pena. Pô, acho que a puta de sorte vai já estar a ter. Nós só temos que jogar defensivo até nível 6, acho. League of Dodge.
Mas vale fazer a jungle. Eu enganei-me e pus um ponto no coelho. Somehow I always end up in the center of ok, AFK. Outro já. Olha para isto, mano. Você esquece que o Coelho joga praticamente estás perdido. O outro acerta tu que é puxa. É puta de lane. Espera lá, não toca. I fell in love with the crack beast, man. Nós ganhamos esta merda, não vai ser fácil. Estás quase a nível 6 ou não? Também. It's not easy for everyone to look so dead. Eu deram um overstake. Agora tenho sempre o. Também tenho outro para me safar, mas. Lane é foda, enquanto não tiver resist, se gasta lane pronto para mim, eu estou fodido. Já tenho o item drift. Não quero dar turn? Não, Luís, agora para a minha vida, tem que dar. Oh, mas tem este filha da puta, man! Que nojo! Viste? Dei turno, vou voltar para trás para tu ir. Ai, eu disse que nós ganhávamos, não disse. Já está a longe! Eu avisei! Vai levar drift, filha da puta. Ai, eu quero ver ele a descobrir para que lado é que eu vou dar drift agora. Está bonito. Vou dar drift e ele vai parecer um Messi a desviar filha da puta dos coias, a driblar a bola. Fazer boots of swiftness. Anda cá, ó maninho. Bom nada, fazer boots of swiftness. Mas vou fazer botas, nível 1. Anda cá, Luís. Vamos acampar num baixo. Já vou. Bota. Oh shit! What's up, fuck boy? Let's go, Luís! Ai! Quero ver se aguenta do Messi! Oh, anda cá, caça! É bobaço, peraí. Vou acampar no baixo outra vez. Acampa. O problema é o meu urso. Eu quero que me matem o urso. Mata-me o urso. Mata-me o urso. Que eu já devo ter para o urso. Outro. Já o tenho. Até isso é um counter, man. Mata o urso outra vez. Vai, urso de merda. Mata-te. Urso de piso. Eu já estou a reprimir que nós precisamos. Oh shit. Foge. Dodge, continua a correr. Não me apanha, do boi. Ah, vai me ver aqui. Ai, a madinha não me. Ah, filha da puta. Eu posso dar a. Se eu tiver um counter a ti. Oh! Eu não explodi o ult e ele é tão mau. Defende o Aimer. Então filha da puta a puxar o Aimer. Cuidado que ele dá de rei. Até Thorsten. Olha ele, Ah, man, não vai puxar a torre primeiro. Eu quero puxar a torre primeiro. Ande filha da puta, Dormedinger de Conker, man. Foda-se. Não consegues fazer nada contra ele.
Naquela onda, naquele foi. I wake, I break things. Nice. Uppercut. Wing blast. It's hard to be safe. Eu levei de elite. Tipo, eu dei. Não vai fazer duas chapadas. Interessante. O Beta está todo cuidado. Hell yeah! Que o champion divertido! Primeiro item! Olha o que é que eu tenho primeiro item! 8 segundos nos drifts! Oh, não tenho ulti! Tchau aí! Dodge! Ronaldinho Gaúcho! Oh Beth, isto aqui é um mini flash, olha, vou ter contigo sempre, olha. Tu dás isso, eu dou isto, olha. Também é fixe. Olha aqui, traz ti. Passa-te atrás. Não dá, o Aimer é um filho da puta. Oh, esse, o Aimer foda as torres todas, ó. Não, peraí. Não dá para fazer nada contra o Aimer, tipo em termos de torre. Em termos de torres não há nada a fazer contra o Aimer. Estamos um bocado fodidos em relação a isso. É que o Aimer vai dar ar de push ao jogo. Pois vai. Estão todos a dar ar de push ao jogo. Olha para isto. Temos que dar ar de push também. É. Quanto aqui para cheias de pouca. Bota, ask, vai. É, Luís. Vai estar louco, cara, então. És um senhor, agora só pior torres. Ok, fiz merda. Sou uma merda, Dani. Holy shit, eu falhei tudo. Nem com o drift eu os apanho. Ixi, que xixi. Ah, temos que andar juntos. Vamos andar juntos. Outra vez. Vamos fazer o Rift Herald. O Rift Herald. Isso. É, eles matam-nos o Rift Herald. Anda, não, anda lá, bota. Confia. What the fuck, Bessa? Não deu. Ai, filha da puta do Aimer, sabe? É do Rift Herald. Ok, ai. Show aí. Filha da puta. Marte para quê? Tem visão aqui. Oh, isto tem visão. Vamos Rift Herald. Feels good to stretch my wings. Come on, man. Começa, deixa-me só regenerar um bocado de vida. Não pares. Eu tenho quase stun, pera aí, eu vou lhe dar stun. Conseguimos riftar? Não conseguimos. Olha lá ali. Aberto. Que ainda não o apanhamos. Não, era aqui para fechar. O Zé vai fechar um pouco. Mas nós conseguimos ficar com ele, se ele ficar durante algum tempo. Não. Só aqui para fechar ele consegue apanhar. Então eu não vou deixá-lo. Então faz o quanto isso. Vou acampar ali, queres ver? Vamos ver se alguém vai ficar com ele. Vamos ver. Garanto que nenhum filho da puta vai ficar com ele. Apanhou, filha da grande da puta conseguiu. Ele deu-me um one shot, man. Eu dei 1.76 segundos. Quem? Eu, ou o Armadinger, 1.76. Olha as redes que já tenho. Não foi o Aimer. Foi o Armadinger sozinho, man. Como é que o Aimer te matou? O Aimer está no Drake. O Aimer, eu fui a ver, tipo, eu vim por aqui, o Armadinger só virou-se para trás, deu-me um double e matou-me. Deu-me isto aquilo. Eu tenho X-Drinker.
Mal ou mal morto, enganei-me e botas, não sei o que faz isto. Ele deu um completo one shot. Ui. What the fuck, man? Ele estava tipo a suor, solta por cima dele, dá-me one shot, assim de repente. Ui. Havia sim desvertivas. Ah, man, eu estou a conseguir os objetivos todos, eu provo. Com aqueles itens, dá-me one shot. Oh man, esquece-me que esta merda não passa a paredes, está para aí o armor também. Avisei. Ok. Como legito, né? Ui! Ok, levei one shot. Está bem. Está fixe, este gajo está 5-5. Fódio. Ele veio one shot deste gajo. Eu saí do arbusto, rifo. Eu preciso de Banshee de a seguir a isto, senão não dá. Foi preciso. Foda-se. Eu vou dar one shot ao Ai, mas não tenho tempo. Vais, vais, não consegues. Ele vai primeiro. Então vamos. Eu estou mais carinho, dá-me a mim. Olha, bem mais ao top, eu não vou contigo. Eu já vazou. Vai ver, se eu ver se está a dar ar de carry este jogo. Puxa o top, ah, puxa, puxa, puxa. Eu vou puxar o mid. Já não devem estar 4 votos. Agora já não. Até uma zero aqui, se ele está. E eu vou então. Ok, o Amar está no mid. Vai matar. Tu ganhas ao caça, deves ganhar. Mano, o Weimar tem sempre o ulti para nos enrabar. É peso Ocean Drake. Ocean Man, take him by the hand. Belém. Don't understand. Fazer treino tipo ao Talon, será que é fixe? Mas vale a pena fazer o... Não dá para puxar contra aquele o Aimer. Aquele item dá crítico no primeiro botar. Yeah, pois, também, olha, me tinha lembrado. Storm Raze. E ele sobreviveu, mano, o meu que não saiu. Vá lá ganhar o Razer, tipo, o que é dele? Não é um básico? Não é? Que diz Leaps on Target. É esse, se aplica a Respiration. Eu acho que não aplica a Respiration. É um... Aqui não diz, aqui diz Talon Leaps to the Target on Deal. Sempre que eu estou. Leap e depois estás lá para o foda-se! Oh my god, o meu Tibard ainda estava vivo. Ninguém mata o meu Tibard. Banshee Veil, take me by the ass, fuck my ass. Banshee Veil, merda. Banshee Veil. The voice to the corner of the Banshee Veil. Unsharp like mine. Ocean Man. Peça tu não fazes um contra três. Acho que continua a puxar top. Continuo com o Mandinger aqui, esta é sorte. Tu não ganhas? É, tens ganho, Armadinho. Até agora dá-me one shot. Nem percebo como, mas dá-me. I want a turn.
Ocean Man. Nothing to say. Oh my god, e o filho da puta estava aqui. Talking up the thirst of the land ocean man. Can you see through the wonder of amazement? That... Get fucked! Puxou-me. Oh, what? Que merda. É, pera aí, olha. Que é fuck, puxa, ataca. Então não, Ask, ok, obrigado. Ai, vai ver-me agora, então. Iremos ou não? Quer puxar o bot? Mete motivos. Começar a partir das tuas agora, estou farto desta, estou 2-7, eu nem quero saber, bota, levar a Arcari. Já aprendeu uma coisa, a Scania é uma merda. Não é muito boa. Então, falta-lhe range. Vamos Warren, rapidinho. Bota, pera aí, eu já dou TP. Vai. E também aprendi outra merda, o item de slow é melhor do que o de drift, quero de slow. Tu faz solo. Não é solo, tu faz. Mas já perceber alguém aqui. Ah, mas o Tomb Raider é uma merda, porque eu já dou crítico, flip. Sim. Não dou mais dano. Eles fugiram de mim, Beth. Ui! What the fuck? Não, Death for Tycal Pod Racing. Oh, eu também tenho 900 da AP. Tem 700. Eu tenho 569 da AD. Já estás a nível de. Estás a nível de dano, tá a ver que é isso? Não, até fora é que ao podre rei. Ah, bota. Puxa aí o bot que eu vou dar o bait. Eu vou dar o bait. Aí o Aimer não consegue defender tudo lá. Ocean Man, take me by the hand, lead me to the land. Let you understand. Ocean Man, voyage to the corner of the world. Olha, tá a ver? Olha, o Multiverse não ataca, inibes. Double kill! Se calhar é um inib diferente. Temos este Cannon Minion a fazer o work! Piu! Vou dar aquele boost, olha para aqui. Boost! Oh, eu tentei dar ult e esqueci-me que ainda tenho o Tiber de merda. Tiber, suicida, filho da puta. Fudeste-nos como vezes demais. É para o caralho. É que eu estou a cuidar. Não tem a cara de dentro, dá um one shot. Mas pronto. Bota, ainda tens que dar GG easy, thank you for free win. Eu não deixo GG easy. Boa.